Olá, meu nome é Lissa Pedrosa, esse é mais um vídeo do meu canal. Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim trazer um vídeo de pastel, tá? Ensinando vocês a fazer passo a passo. Eu vi que vocês gostaram muito do vídeo aqui que eu fiz de cachorro quente. E eu, tipo assim, postei, né? Mas deu muito certo, graças a Deus. Então eu vim mostrar pra vocês um pastel, tá? Então, antes de começar o vídeo, se for por aqui, se inscreva, tá? Já deixa o likezinho no começo do vídeo pra vocês não se esquecerem, tá bom? Me siga lá no Instagram, no TikTok e no Kawaii, que é @lissapedrosa20. Vou mostrar pra vocês os ingredientes, tá? Que eu uso aqui, que eu comprei. E do que eu compro, tá? Que eu comprei no mercado. Eu comprei essa massa assim, que é quadrada, tá vendo? E ela tem 2 quilos. Bastante, que aqui em casa comi eu, minha sogra, meu cunhado e o Evandro. E ainda sobra bastante, viu, gente? Então vale muito a pena. Foi R$19,80 essa massa bem grande e ela é bem boa. Tinha calabresa aqui em casa já. Então eu vou usar. Também já tinha carne moída, que é a sem moído, tá? Eu descongelei, mas ainda tava meio congelado ao meio. Mas eu vou pegando as bordinhas, tá? Porque também eu vou usar uns 350 gramas no máximo de carne, que é o suficiente. Aqui tem queijo prato, que tá assim, porque entrou água dentro do pote, gente. E presunto, tá? Aqui tem cebola, pimentão. Tem o repolho fazer vinagrete. Tem tomate fazer vinagrete. Aí eu comprei também essa mostarda e azeitona pra colocar no pastel de carne, tá? Então, os sabores que vai ter é carne com queijo. Ah, vou colocar ovo e tal. Calabresa com queijo. E de tipo de pizza, né? Presunto e queijo, tá? Então vai ser esses sabores. Eu ia fazer de frango, mas o frango tá empedrado. Daqui eu conseguir coisar ele, não vai dar certo. Então, é isso, gente. Pra receita de hoje são esses ingredientes. Ó, gente, coloquei aqui meia cebola, um pedacinho pequenininho de pimentão e umas 2 colheres de azeite, tá? Ah, vou deixar dar uma refogadinha bem pouquinho aqui e já vou colocar, acrescentar a carne, tá? Ali tem 2 ovos. Ai, embaçou. Ali tem 2 ovos, ó, cozinhando, tá? Pra me botar aqui também. Então é isso, gente. Eu vou deixar dar uma fritadinha. Aqui. Só dar uma murchadinha, 1 minutinho só, pra colocar a carne, porque tá um pouquinho congelada, senão isso aqui vai queimar. Ó. Aí tem uns pedaços assim, ó, que tá congelado. Aí ela descongela. Aí eu cortei bem pequenininho com a faca, pedaço congelado, pra facilitar aqui o descongelamento, né? É mais ou menos 350 gramas de carne, tá, gente? Moída. Agora eu vou cortar a calabresa, tá? Vou usar essa grande e esse pedacinho menor. Acho que vai dar sobra. Se eu ver que é muita coisa uma só, eu vou e coloco aquele pedacinho pequeno, tá? Aí a carne tá lá fazendo ainda. Gente, eu jogo assim na pia do lado, mas depois eu pego, tá? É só porque é ruim de eu ficar juntando aqui e jogando no lixo. Aquela grande e a metade da menorzinha. Aí ficou essa metade ainda que eu vou guardar, né? Aí agora eu vou preparar. Eu vou temperar a carne, eu acho, já. Porque já tá secando já a água. Aí vou mostrar pra vocês. Ó, gente, já tá bem sequinha, tá vendo? Ela derreteu tudo. Aí tá bem, bem sequinha. Aí vou colocar sal, pimenta do reino. Vou desligar pra colocar os temperos. Vou colocar sal, pimenta do reino. Bicadinha de colorau, só pra dar uma corzinha, que eu não gosto dessa cor aqui, não. Um coloralzinho. Tempero baiano tem bem pouquinho. Chimichurri, então é sal, pimenta do reino, chimichurri. Colorau, tempero baiano não tem. Então é isso, tá? Que eu vou botar aqui nessa carne. Aí depois tem o ovo que tá ali quase pronto, tá? O ovo já tá quase bom. Aí vou dar desligada aqui, ela já derreteu toda, tá vendo? Aí eu vou colocar os temperinhos aí, vou passar rapidinho pra vocês, tá? Eu fico indo lá e cá, pegar. Então,
Demora um pouquinho, é pra vocês não ficarem esperando eu pegar o negócio. Ó, gente, agora eu vou colocar, eu só cozinhei dois ovos, né? Ah, vou já colocar na carne. Tem que deixar a carne esfriar um pouquinho, tá? Pelo menos uns 10 minutos. Aí eu vou fazer o quê? Enquanto a carne não esfria. Eu vou lavar essa loucinha, entendeu? Aí é o tempo da carne esfriar, já vou fritar também a calabresa que eu esqueci. Ao tempo da carne esfriar, entendeu? Aí eu vou já lavando essa louça pra não ficar com louça, né? Porque é muito ruim ficar cozinhando e um monte de louça na pia. Ficou bem facinho, sério. Aí você corta bem pequenininho, ó. Eu gosto de deixar assim, ó. Eu vou cortando dentro da, junto com a carne mesmo. Com a carne mesmo. A mesma coisa. Tem uns, claro, que fica menor, né? Sabe aqueles negócios que tem na Shopee de cortar ovo, ovo cozido? Eu acho super bacana. Nem sei quanto tá. Mas aí é pra quem come muito. E ele também, tipo, não corta assim, né? Ele corta em fatia. Achei legal. Aí agora eu vou colocar a azeitona. Viu que bonitinha? Ah, como você falou, vocês comprei essa azeitona aqui. Dá mais barato que tinha mesmo. E nós assim, né, gente? Tem que economizar. Aí eu tiro essa aguinha. Ó, pego algumas assim, ó. Vou colocar nessa caneca. Ó. Aí ela vem com caroço, tá? Que foi a mais baratinha do mercado. Então tinha outra opção, né? Aí, gente, você sabia que esse negócio aqui de triturar alho... Ele tira o caroço da azeitona aqui nessa parte, ó, o negócio de triturar alho, tá vendo? Aí nessa parte aqui, ó, ele tira o caroço. Aí tu bota a azeitona aqui, ó. Aí eu acho que é do lado contrário. Ó, tu bota aqui. Aí você coloca essa pontinha aqui bem no furinho da azeitona. Aí você prensa assim, ó. Aí, tá vendo? Tá saindo todo o caroço? Às vezes sai a azeitona junto. Mas daqui dá um trabalho, gente. Nossa. Ah, saiu, tá vendo? Aí a azeitona ficou aqui, sem caroço nenhum. Não é prático. Gente, eu não sabia que isso aqui... Foi minha sogra que falou que servia pra isso. E eu nunca que sabia. Não, eu ia falar isso agora, pra você usar. Tá vendo, gente? Esse canal é de dicas também, tá? Mesma coisa, ó. Coloquei no buraquinho. Aí prende, saiu. Até pulou o negócio, ó. Aí fica aqui, ó. Viu? Aí eu vou fatiando ela aqui dentro, tá? Coloca assim inteira, não. Coloca pequenininha. Aí eu vou fazer isso aqui com algumas azeitonas, tá? Ó, gente, vou começar a fazer aqui. Montar, né? Pastel. Aí vou mostrar pra vocês como é fácil, né? Ele fica grande, gente. Tamanho de um, mais ou menos um pastel de pastelaria, né? Aí o que eu faço? Eles vêm assim, ó. Os plastiquinhos, tá vendo? Aí eu pego, deixa eu ver se tá do lado certo. Acho que tá. Aí eu pego assim, ó. Ai, meu pai. Ó. Ó, vem assim meio que grudado, tá vendo? Ai, meu pai, rasgou. Só porque eu mostrei. Gente, eu acho que é desse lado mesmo. Deixa assim de lado. Aí a carne ficou assim, gente, ó. Que bonita. Com ovo, azeitona e ovo. Ovo, azeitona e carne. Vou colocar bastante. Não muito, né? Tem que render. E eu vou colocar queijo ainda. Tirar um pouquinho. Aí o queijo que eu comprei é o queijo prato. Tá assim, gente, porque a geladeira o Evandro deixou
aberta e meio que suou, sabe? E ó, fica fechado esse pote aqui, ó. Fica fechado e meio que suou, né? Aí eu vou colocar aqui uns pedacinhos. Aí tem orégano. Tá, eu separo assim um pouquinho de orégano na tampa. Pra ficar mais fácil pra pegando, ó. Deu só uma. Aí eu vou dando pra minha sogra fechar, entendeu? Porque aqui é trabalho em equipe, não fazer as coisas sozinha, né? Bom, aí tem gente que molha, assim, a gente nunca molha. Aí ela fecha de um lado com garfo e depois fecha de outro. Eu comprei um cortador de pastel, gente, mas eu acho que é mais pra pizza mesmo. Ó, gente, eu coloquei a água aqui na frigideira. Água não, gente, óleo. Aí quando esse palito começar a meio que fritar, já tá bom de colocar o pastel, entendeu? Uma diquinha. Ó, gente, está fritando já. Aí aqui já tem um fritinho. Eu frito primeiro pro Evandro, assim eu vou fazendo, entendeu? Escolhe o sabor que quer. Que nem pastelaria, tá, meninas? A minha sogra fez um suco de uva. E é isso, gente. A gente já vai comer. Eu já mostro pra vocês prontinho. Ó, já fritei do Evandro. Aí a Ana tá enchendo o pote. Já tá bom, né, Ana? Já. Encheu o pote ali de maionese. Aí tem mostarda. Essa mostarda aqui. Essa que a gente comprou no mercado hoje. E tem ketchup também. E o vinagretezinho que a gente fez. Tá? Repolho, tomate, cebola e pimentão. Aí eu tô fritando agora pro meu cunhado. Então, gente, esse foi o vídeo, tá? Agora eu tava editando pra me postar. E eu vi que eu não tinha finalizado, como sempre, né? Então, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Se for novo por aqui, não esquece de se inscrever, tá? Deixa aquele likezinho pra me ajudar pro YouTube entregar pra mais pessoas, gente, por favor. Siga lá no Instagram, no TikTok e no Kawaii, que é @alicepedrosa20. Até o próximo vídeo. Tchau!